Mas isso aqui é um pedaço de picanha, tá? Era 1 quilo. Aí eu fiz ontem essa receita, aí eles me pediram pra fazer aqui no canal. Aí tô fazendo hoje. Aí hoje eu tirei mais uns pedaços aqui. Eu gosto de usar mais a gordurinha porque fica muito gostoso. Cortei, tá? Eu cortei a picanha assim, cubinhos, tá vendo? Que é bem pequenininho, né? Cortei assim. E primeiramente eu coloquei óleo, cebola, alho, dourei. Depois eu acrescentei a picanha. E como ela não tem sal, eu já coloquei bastante sal aqui. Bastante sal assim pra ficar saladinha a carne, tá? Então eu coloco sal na carne ao invés de acrescentar o sal depois. Então eu deixei com sal, eu vou deixar dourar mais aqui, ó. Não vai fritar, tá bom? Só vai dourar, tá? Aí depois que dourar, vou cortar esse tomate aqui, vou picar ele, tirar a semente e a casca, tá? Vou tirar a casca e a semente. Aí vou colocar só essa parte que não tem semente nem casca, tá? Aí depois que eu colocar ele, um milho verde, tá? Eu vou colocar o milho verde, eu vou picar ele e colocar lá dentro. Aí depois que a gente vai acrescentar, dar uma fritada no milho verde também, depois que vamos acrescentar o arroz. Mas eu vou fazer, eu vou mostrar pra vocês, tá? Olha, agora já deu uma dourada bem, tem que deixar nessa cor aqui, ó. Tá? Tá vendo? Tá bem douradinho. Agora eu vou acrescentar o tomate, tá? Tomate sem pele, sem semente. E vou dar uma fritada também. Vou dar uma fritada nesse tomate, eu erguo o fogo novamente, porque o tomate tem que desmanchar tudo, né? Aí acrescentei o tomate. Agora eu vou picar o milho, acrescentar o milho também. Aqui tá o milho verde, vou acrescentar ele aqui, tá? Agora eu vou deixar ele dar uma fritadinha para depois a gente colocar o arroz. Eu vou fazer uns 4 copos de arroz com esse tanto de carne, tá, gente? Então eu vou lavar o arroz. E depois a gente volta aqui. Deixa fritando o milho, tá? Pra depois acrescentar o arroz. Ok, já lavei o arroz, tá? O milho já deu uma dourada, ó, né? Agora eu vou. Você viu que o tomate desmanchou? Então o tomate desmancha tudo, né? Só bem assim. Agora vamos acrescentar o arroz aqui dentro. E agora a gente vai fritar esse arroz, tá, gente? Deixar ele fritar até fazer aquele cristalinho. Então vou deixar ele fritar aqui para depois acrescentar a água que tá esquentando aqui. Tem que ser água quente, tá? Então agora eu vou esquentar aqui, eu vou fritar ele aqui. Quando ele estiver fritinho, eu venho mostrar pra vocês. Olha, o arroz já tá fritinho, tá? Dá pra ver que ele, como é que ele tá frito, gente. É que ele já tá um pouco branco, embranquecido, né? Aí, ele, ó, não grudou lá no fundo ainda. Mas ficou com essa corzinha aí. Uma cor boa que vai passar pro arroz, né? Essa cor. Aquela cor, só, cor do arroz gostoso. A minha água já ferveu. Eu vou desligar o fogo. E vou colocar aos poucos, tá? Eu vou cobrir um pouco do arroz. Pra ele não ficar mole, eu vou. Eu não quero que fique aquele arroz papa, né? Então eu vou colocar um pouco e vou mexer. Aí. Ai, tá embaçando tudo. Aí aqui, ó, o meu fogo, ele tá alto, né? Eu vou deixar ele no médio, assim, ó. Tá alto, né? Aqui é baixinho. Aqui eu vou deixar ele no médio, tá? Pra que possa cozinhar melhor, né? Então, deixar ele no médio, acho que essa água é pouca. Vou acrescentar mais um pouquinho d'água, vou desgrudar aquela corzinha que tava lá no fundo, né? Acrescentar mais um pouquinho. Aí, conforme a água for secando, eu vou deixando o fogo ligado aqui pra água ficar quente, pra me acrescentando mais água, tá? Então, assim, minha dica é para você não colocar água gelada. Sempre colocar água fervida, água quente, né? Para que não dá aquele choque térmico para o arroz não ficar aquela papa, sabe?
Então, eu vou deixar... Eu vou tampar, mas não com a pressão. Essa aqui é uma panela de pressão, só que eu vou tampar ele, só que não com a pressão. Só meia tampa assim, sabe? Pra que possa cozinhar melhor. E vou deixando aqui. E quando for secando a água, eu vou experimentando. Se o arroz tá duro, tá bom. Aí eu vou, se tiver duro, eu vou acrescentando mais água, ok? Aí eu vou tampar só assim, tá? E é isso. Enquanto o nosso arroz tá ali no fogo, eu vou fazer, eu gosto de servir esse arroz com creme de milho. Aí eu vou usar uma latinha, tá? Dessas pequenininhas mesmo aqui, ó, de... Ai, tá caindo tudo. 190 gramas. E eu tenho, metade de um milho verde aqui, fresco, tá? Você pode fazer só com a lata de milho mesmo. Só que eu gosto de usar o milho verde pra ficar com um gostinho melhor. Aí eu coloco com... Eu coloquei com soro e tudo, tá? Aí eu vou acrescentar tanto da latinha de água, tá? Agora eu vou bater isso daqui. Vou bater ele pra virar um creme. Eu bati, né? Agora eu vou coar esse creme aqui. Oh, tira a mãozinha daí. Agora eu vou coar pra não ficar o bagaço, sabe, do milho. Aí eu vou coar. E vou ter que coar pra não sujar outra vasilha. Eu tô fritando um pouquinho de alho, porque eu não tô muito gostando de alho. Então, eu vou... Ai, tira. Eu vou coar aqui dentro, tá, gente? Eu vou... Cadê minha peneira, né? Aqui. Vou coar nessa peneira fininha aqui, ó. Pra ir só o líquido, tá? Não, e o bagacinho. Eu te coei, ficou assim, eu jogo fora, só queria mostrar pra vocês. Aí aqui tá, né? Agora, eu vou colocar um pouquinho de maisena pra ajudar a engrossar nosso creme, tá? Só um pouquinho mesmo, assim, tá? Pra ajudar a engrossar e aí virar aquele creme grossinho pra gente comer com a nossa maisena, tá? Agora eu vou ligar o fogo, vou ficar mexendo até ele engrossar, tá? Rapidinho esse creme. Aí eu coloquei sal, um pouquinho de sal e mais de um minuto só. Não quero colocar mais nada porque gosto de sentir o gostinho do milho, tá? E é isso. Agora vamos engrossar aqui, depois eu mostro o nosso creme de milho, ele já engrossou, né? Aí eu vou desligar o fogo e vou acrescentar um pouquinho de creme de leite. Pode ser o creme de leite do Brasil, tá, gente? Eu gosto de colocar isso aqui no Japão, é mais fácil encontrar esse daqui, né? Então, coloca esse fresco mesmo. Aí mexe, mexe, mexe. Esse aqui é meu prato preferido, predileto. Só mais um pouquinho. Pronto, agora só tá esperando o nosso arroz sair pra gente poder comer essa delícia. Se você quiser colocar cheiro verde por cima aqui, você coloca. Só que eu não tô afim de colocar, não, tá? Eu gosto de deixar ele assim, só com um gostinho do milho mesmo. Mas se você quiser colocar salsinha, cebolinha, você pode colocar. Fica à sua vontade, tá? Então aqui nosso creme, nosso acompanhamento tá ok. Só falta nosso arroz sair, ok? O creme de milho tá pronto. E aqui tá nosso arroz. Oh! Gente, pra nós aqui ele tá soltinho, tá? Sei que muitas pessoas vão falar, esse aí é soltinho, eu não sei o que é arroz solto. No Japão esse aqui é solto. Então olha só, que delícia. Com os pedacinhos de gordura na carne. Meu, fica uma delícia. Agora é só se servir, você pode servir com uma saladinha, sabe? Você coloca o creme de milho por cima e faz uma saladinha de alface bem azedinha. Seria bom, né? Eu não tenho, não tô com vontade de comer, então vou comer isso daqui hoje. Então foi essa receitinha. Se vocês fizeram, não deixa de deixar a hashtag lá no Instagram. E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Beijinho, beijinho. Tchau, tchau. Aí, você se serve assim, ó. Que delícia. Gosto de colocar a rapa da panela, ó. E é isso. Isso daqui, machuca.